peraí. Ai, ai. Beth, querida, faz o favor. Dá mais um whisky pra nós. Uhum. Tá bom. Assim. Tá bom, Beth, obrigada. Toma, querida. Muito bem. Vamos beber a saúde do mais novo industrial brasileiro. O meu amigo Álvaro Galhardo. Não, mas o carro do Zambrini é muito bom. Só falta levantar o capital. Conte-se comigo. Gente. Me esquece, Abigail. Vai aonde? Pro colégio. Ia pro colégio. Vamos dar uma volta de lambreta? Vai todo mundo falar mal de mim. Tem medo? Medo, eu? Transviária tá invadindo o quarteirão. E aí, a gente vai deixar por isso mesmo? Parece que você não me conhece mesmo, hein? Eu vou mostrar pra esse sujeito que saquei Ipanema. É isso aí. E quem é que manda nesse território? Eu vim agradecer o vestido. Todo mundo adorou. Bobagem, meu amor. E as suas irmãs, como vão? Ah, essas vão bem demais. Apesar de tudo que aconteceu. Como assim? Bom, a Ana tá saindo com o rapaz. Tá toda animada. Ai, eu fico tão feliz com isso, tia Fausta. Rapaz? Eu conheço? Não, não, eu acho que não. Ele é tenente da Marinha. Moro no Grajaú. Grajaú? Sei. E a Yolanda ainda tá muito abalada com o rompimento do noivado? Ela sabe que não. Bom, também ela já tá consolada pelo novo vizinho. Vizinho novo? É, um rapaz bacana, tia. Ele tem uma lambreta. Lambreta? Lambreta é curra! Esperando o pessoal da casa dormir pra ver se rouba alguma coisa. Só se for aí. E Holanda, né? O território aqui é nosso, Suburbano. Você volta pro Imperator, pronto. Suburbano. Peraí, peraí, canguru. Ele pode voltar pro Meier. Mas a mãe dele fica aqui. Você não quer mandar sua mãe lá em casa vender uns batonzinhos, não? Fazer uma demonstração.